Bem, boa noite, meus queridos amigos. Hoje estamos inaugurando aqui fazendo uso de uma ferramenta que é um contato direto com os companheiros do PSOL, os milhares de filiados do nosso partido, o público que nos acompanha, os companheiros que estão nos acompanhando no Brasil inteiro, que estão auxiliando a nossa campanha. Que estão participando dessa grande renovação política, que é acompanhar e discutir e participar da Revolução Brasileira, construí-la com suas mãos, construí-las com sua esperança, com suas angústias. E é um prazer imenso ter esse contato com vocês, discutir o Brasil de uma maneira crítica com todos vocês. E queria informar que hoje nós, aqui em Florianópolis, concluímos o Congresso Estadual do PSOL. Foi um congresso com uma participação importante, poderia ter sido muito mais vital, mas eu saí de lá muito gratificado. Todo o partido saiu gratificado. Nós conseguimos estabelecer um rumo para o partido coletivamente. Foi uma construção coletiva que envolveu centenas de companheiros aqui no estado. Conseguimos um grau de unidade razoável e importante, que é sempre uma garantia de marchar juntos e sermos exitosos no futuro, numa conjuntura tão difícil como a nossa, tão desafiadora para o PSOL, em que nós temos que necessariamente figurar como protagonistas. Elegemos uma nova direção, estamos muito felizes por ter construído esse partido aqui no estado, fortalecido, com companheiros de várias tendências, de várias organizações, companheiros independentes. E foi um congresso que elegeu essa nova direção e que, precisamente, agora tem uma grande tarefa. Uma tarefa que não é só de um ano eleitoral, é uma tarefa para pensar criticamente o Brasil e dar um conteúdo transformador, revolucionário nessas eleições. Então, eu queria começar saudando todos os companheiros do PSOL de Santa Catarina. Conversei hoje com os companheiros do Espírito Santo, com os companheiros do Paraná, que também concluíram essa etapa do Congresso Estadual do PSOL, rumo ao nosso grande congresso, que se realizará entre 1, 2 e 3 de dezembro, possivelmente em Brasília, onde vamos elaborar um programa, aprovar um programa e escolher o nosso candidato presidencial. Por enquanto, a única pré-candidatura estabelecida claramente no partido, é a minha. Estou muito contente com a receptividade, com as contribuições, com as críticas, com as sugestões, com o apoio de gente de dentro do PSOL e de gente de fora do PSOL. Muita expectativa sobre esse programa da Revolução Brasileira e pensar criticamente o Brasil. E essa conversa, naturalmente, esse contato é um contato interativo que supõe responder às angústias de vocês, às perguntas. E já está o Christian Barcelos aqui, me perguntando qual era a minha grande objeção em relação à candidatura do Chico Alencar. Quero agradecer, Christian, e quero dizer que não tinha nenhuma grande objeção, ao contrário, tenho uma grande admiração pelo Chico Alencar, é um companheiro impecável, de uma trajetória igualmente impecável, um parlamentar extraordinário do nosso partido. E quero dizer que tive uma relação durante todo esse tempo extraordinária com o Chico. E quando o Chico anunciou a sua decisão de concorrer ao Senado no Rio de Janeiro, que eu tenho absoluta clareza que será uma campanha que tem tudo para ser uma campanha vitoriosa. Não só pelo desempenho do PSOL lá no Rio, mas sobretudo pela capacidade do Chico de mobilização, pela figura extraordinária, pelo carisma que ele possui. Eu respeitei muito a decisão dele. Quero dizer, inclusive, Christian, que a primeira figura que eu busquei quando, junto com muitos companheiros, decidimos lançar a nossa pré-candidatura foi precisamente o Chico Alencar. Eu procurei o Chico Alencar, tivemos um encontro no Rio, uma participação no programa Faixa Livre, dirigido pelo Paulo Passarinho. E depois do programa, nós nos sentamos durante 1 hora e eu manifestei o meu desejo e disse claramente que não se tratava de uma candidatura, de uma pré-candidatura contra o Chico Alencar. Portanto, não tenho
nenhuma objeção ao Chipa. Agora, é claro que nós temos diagnósticos distintos da crise. Agora, isso é normal no partido, é isso mesmo que faz a vitalidade do nosso partido. O PSOL é um partido que está aqui para discutir as alternativas do Brasil. E eu quero contar com o apoio entusiástico do Chico Alencar, que é uma figura que eu repito, extraordinária, figura porque eu tenho um grande apreço como político e como ser humano. É impossível não gostar do Chico Alencar. E eu tenho uma grande admiração por ele, nenhuma objeção dessa natureza. O Carlos Henrique Moraes aqui está me perguntando que é possível uma colisão entre as forças progressistas de esquerda. Eu quero dizer que sim, que é absolutamente indispensável. A Marisa do CEP está dizendo que está tendo um problema para ouvir o vídeo. Vamos, o pessoal que está aqui, toda a equipe vai checar para verificar se de fato, mas eu estou tendo a indicação de que está bem. Mas quero dizer aqui para o Carlos Henrique que nós estamos pretendendo uma frente esquerda. O PSOL é um partido que nós temos que ter um protagonismo, supomos ter uma aliança estratégica e temos que conversar com o PSTU, com o Partido Comunista Brasileiro, PCB, que está com posições extraordinárias, e um conjunto de organizações que não estão em partidos, mas são organizações revolucionárias, combativas no Brasil inteiro, gente do Ceará, gente da Amazônia, gente do Pernambuco, gente do Rio Grande do Sul, gente do Paraná, gente do Espírito Santo, organizações independentes que nesse desencanto que foi até agora, o desencanto com os partidos políticos dessa gravíssima crise de corrupção que afetou o sistema petucano, muita gente não foi para casa. Isso é muito importante observar. Ninguém foi para casa, muita gente não se retirou, não. Fizeram pequenas organizações regionais, organizações locais, mantiveram o espírito de luta, o sentido programático, a ideia de um horizonte revolucionário para o Brasil, de tal maneira que nós queremos fazer essa frente. Queria agradecer também a saudação da Josi Ferreira, lá de Guarujá, de São Paulo, e dizer para o Paulo César Alvarez, que me pergunte se eu conversaria com o PCO. Quer dizer que, desde um ponto de vista individual, com o programa do nosso partido, do PSOL, individualmente eu converso com todas as forças interessadas em transformar radicalmente o Brasil. Me desculpe. E não há recusa nossa de diálogo com forças revolucionárias. Agora, há muito claramente estabelecido que nós temos uma linha. Não converso com ninguém da direita. Não converso com ninguém vinculado com o sistema político. Com o sistema político petucano, onde petistas e tucanos administraram um sistema corrupto até hoje, um sistema que não tem mais razão de existir, exceto para oprimir e explorar o povo brasileiro, que está aí com esse Congresso, esse covil de ladrões, aprovando todas essas medidas absurdas contra nós, na tentativa de suprimir a Seguridade Social, na revogação das leis trabalhistas, na aprovação dos testes dos gastos em custeio e investimento, dando curso livre para o rentismo. Então, nós vamos estar abertos a conversar com todas as forças políticas partidárias e também organizações, que existem muitas no Brasil, muitas organizações médias, pequenas, algumas grandes, de alcance nacional, que já estão conversando conosco, inclusive. Então, o diálogo nosso é um diálogo aberto, mas que é um diálogo com regras. Não é um diálogo que nós vamos fazer. Eu não estou aqui para servir de bom mocismo. E o PSOL, quero dizer, o PSOL tem uma linha muito clara. O PSOL não vai discutir com qualquer pessoa e com qualquer organização. O PSOL é um partido que não se vendeu, não se rendeu e não está aqui para ser bom moço, fazer esse joguinho político. O Partido do Socialismo da Liberdade tem uma clareza do protagonismo que nós vivemos nesse momento e que nós não podemos nos confundir com esse sistema corrupto que é vigente no Brasil. Esse sistema aqui, o PSOL não quer nem figurar como uma consciência crítica de um sistema podre e muito menos participar desse sistema podre. Nós queremos disputar as eleições nos municípios, nos estados, disputar a presidência da República, apresentando um programa radical de transformação. E, portanto, tem gente com os quais nós não vamos conversar.
Aqui o Marcos também, quais forças do PSOL me apoiam? Nesse momento, quer dizer que estão conosco desde do lançamento do nosso manifesto, os companheiros da esquerda marxista, os companheiros da LRP, e nós continuamos conversando no partido. Eu sigo girando o Brasil inteiro, colocando conversa com todas as tendências, com todas as forças. Eu quero deixar muito claro isso que o Marcos me pergunta aqui. Eu não sou uma candidatura no PSOL precisa ser uma candidatura com programa estabelecido e com clareza de objetivos, sem eludir os temas centrais, porque isso compromete completamente. Eu não sou uma candidatura para agradar a todos no Brasil, como eu acho que um governo do PSOL não é um governo que vai administrar para todos, é um governo que vai administrar especialmente para os trabalhadores, para a grande maioria da população, essa que está abandonada. Quando começa essa conversa de que um governo vai administrar para todos, a gente já sabe no que dá. Vai governar para os de sempre, para a classe dominante, para as multinacionais, para os banqueiros, para os latifundiários, para os grandes comerciantes. Vai administrar para os entreguistas, esses que estão toda hora liquidando com o Brasil. Então, quer dizer que dentro do PSOL, até agora, muitas das pessoas que estavam em discussão conosco, estavam comprometidos com a candidatura do companheiro Chico Alencar. Isso mudou radicalmente agora, abriu um novo cenário, nós somos a única pré-candidatura e vamos continuar fortalecendo esse diálogo. O Marcos Simão também me perguntou isso, né, que compõe e apoia a nossa pré-candidatura. Eu reafirmo, já estão conosco o LRP e Esquerda Marxista, e nós estamos conversando com um conjunto de outras figuras, né? Aqui o Caio me pergunta se o pessoal tem uma militância capaz de defender a Revolução Brasileira. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Nenhuma dúvida, Caio. Quero voltar a isso, mas antes, quero dizer o seguinte: o tema da Revolução Brasileira é o tema do PSOL, é o tema da esquerda brasileira. E o PSOL, se quiser ser o partido protagônico, ele está apoiando isso no Brasil. Eu acho isso fundamental. E o entusiasmo que eu encontro dentro do partido para o tema da Revolução Brasileira é algo que me gratifica profundamente. É algo com quem eu tenho visto o entusiasmo das pessoas, a curiosidade intelectual das pessoas. E, sobretudo, porque o PSOL, é preciso deixar muito claro isso: o PSOL é uma ruptura com o sistema político e com uma história daquela esquerda que se vendeu e se rendeu, cujo epicentro está representado pelo petismo. Pelo sistema de corrupção que tomou conta dos partidos políticos, do PSDB, dos democratas, do PMDB, que é a maior sigla de aluguel do nosso país, e do PT. Um partido como o PT, que teve quatro governos, administrou um sistema corrupto o tempo inteiro, se lambuzou com esse sistema. E o PSOL, então, é uma superação disso. Agora, o PSOL, então, não pode ser uma superação melancólica. O PSOL é uma superação vitalizante. E que no centro está um programa de transformação que eu, modestamente, junto com um conjunto de companheiros, queremos chamar de Revolução Brasileira. Nós precisamos fazer a Revolução Brasileira. Agora, a Revolução Brasileira não é o ato de alguns iluminados, porque nenhuma revolução foi ato de iluminado. Nem a Revolução Chinesa, nem a Revolução Cubana, nem a Revolução Russa, e nem aquilo que os ingleses chamam a Revolução Inglesa, nem aquilo que os estadunidenses chamam a Revolução Americana. São milhões, massas participando da política, discutindo as alternativas e pensando as transformações que o Brasil precisa. É isso que eu chamo de revolução. A revolução, portanto, é o envolvimento de maiorias na política. E veja que coisa importante que eu tenho insistido sempre com todo mundo. Qual é a questão? É que precisamente agora, com esse gigantesco desencanto promovido pela corrupção do sistema político, milhões querem participar da política. Pensem, aquelas figuras que saíram nas ruas em junho de 2013, aquelas pessoas não voltaram nunca mais para casa. Elas saíram tocadas profundamente com o interesse pela política. Elas não abandonaram mais. Depois tiveram aquelas que saíram iludidas pelo discurso da direita, da TV Globo, contra o governo da presidente Dilma, que diga-se de passagem, não soube se defender, não chamou o povo para se defender. E essas pessoas tampouco voltaram para casa. Elas foram para as ruas iludidas com a palavra da direita
Mas agora elas estão atentas, fazendo política. Eu encontro gente que saiu criticando os governos petistas, agora está entendendo que a corrupção é petista, a corrupção é tucana, a corrupção é PMDBista, a corrupção é dos democratas. E está aí, ó, todos os dias nós estamos vendo um novo corrupto, né? Então, quero deixar muito claro que esse é um novo cenário. A Revolução Brasileira é isso. O Sérgio Besonese aqui me pergunta se eu sou a favor de expropriar os bens do corrupto. Não tenho a menor dúvida. O governo do PSOL vai ter que colocar claramente, tal como o trabalho escravo desapropria o latifúndio, e essa tentativa essa semana foi precisamente daquele covil de ladrões que é o Congresso Nacional, começar a frouxar essa legislação em favor da propriedade, a corrupção tem que ser completamente expropriada. Diga-se de passagem, esse é um problema sério da Lava Jato, porque a Lava Jato, o sistema de delação e o sistema de leniência para as empresas, o que que faz? Ou seja, poupa os corruptos não saem empobrecidos, eles não devolvem tudo que eles roubaram. Isso é um acordo que se faz com o Ministério Público, com o juiz Sérgio Moro, e vários deles saem com muitos recursos. Tem vários deles que estão tendo uma vida aí, como mostraram os canais de televisão, vidas extraordinárias, eles não vão precisar trabalhar nunca mais. Nós vamos ter que atuar com muito mais rigor nisso, a expropriação completa do roubo, porque é bem público. Isso nós temos que ser implacáveis, duríssimos com o roubo. Eu não estou falando aqui de uma criminologia punitiva, eu estou falando de ser implacável com o roubo, tirar a propriedade completamente dessa gente. E dos corruptos individuais e também das empresas que atuam nessa direção. Porque esses acordos de leniência colocados aí para salvar empresas, isso também não pode ficar assim. Isso não pode ter essa benevolência com as empresas que assaltaram o BNDES, que especularam com ações, que corromperam políticos. As empresas têm que pagar multas pesadíssimas. Então, quero deixar muito claro o Sérgio Veronese, que coloca uma pergunta que é importante. O Diego Vinícius pergunta o que que eu acho do PSOL cogitar chamar o Boulos para ser candidato. Eu quero dizer o seguinte. O Guilherme Boulos é um dirigente social importantíssimo. A transição de ser um dirigente social para dirigente partidário não é uma operação simples. Segundo lugar, nós realizamos um congresso. Esse congresso, que nós estamos concluindo as etapas estaduais, é um congresso que envolveu a militância do partido. E quero dizer claramente, nós, se Boulos vier para o partido, eu lancei no Diário O Tempo, lá de Minas Gerais, na segunda ou na terça-feira, muito claramente estabelecido, que nós vamos reivindicar as prévias. Qualquer um pode entrar no partido dentro da legislação eleitoral e perguntar e disputar. Mas quero dizer também o seguinte, o Guilherme Boulos disse no Congresso da CUT, muito claramente, que a única saída para o Brasil em 2018 é eleger Lula. E ontem mesmo, naquela ocupação extraordinária, em que tem mais de 7 mil pessoas ocupando um terreno que é fundamental que o Estado desaproprie e garante habitação para milhares de pessoas que estão lá, Guilherme Boulos estava com Lula. E Guilherme Boulos tem uma aliança estratégica com Lula. Toda a simbologia de Guilherme Boulos é dentro do que nós chamamos o lulismo. E o PSOL é incompatível com essa trajetória. Muito bem. O Júlio Ribeiro me pergunta sobre a lei dos meios. Bem, Júlio, não há democracia com o monopólio dos meios de comunicação. Simplesmente não existe essa possibilidade. E tal como está ordenado hoje, e veja, nós tivemos lei dos meios onde? Nós tivemos lei dos meios na Argentina, com Cristina Kirchner, que foi de um determinado perfil. Nós tivemos lei de meios na Venezuela, que eu considero que é a melhor de todas, e não se assemelha em nada com uma ditadura, ao contrário, com uma profunda democratização dos meios de comunicação, que aqui se evita discutir. Nós tivemos na Bolívia, e nós vemos nos países onde não existe isso, o controle da opinião pública. Um controle da opinião pública que manufatura a opinião pública em favor dos monopólios, em favor das reformas que atendem as classes dominantes, em favor de uma cultura e de um projeto cultural estrangeirizante. Observe as televisões nossas. É uma repetição canônica, terrível, de um modelo de televisão, que é um modelo de televisão e de cinema, de uma estética, que é uma estética que nada tem a ver
com o nosso povo. Então, eu tenho discutido isso com muito detalhe. Nós vamos precisar de uma lei de meios, muito claramente estabelecido. Quero já deixar claro, e essa também eu tenho clareza que é uma proposição do PSOL. Fala que aqui você não conseguiu responder aqui, É, o a pessoal está parte. me orientando aqui, nós Tem temos muita. uma quantidade imensa de perguntas, nem tudo nós vamos poder responder. É, Ah, então quer vou dizer que a responder tudo. Franciela aqui me pergunta a opinião sobre o Bolsonaro, se ele tem chance de vencer a eleição. Hipoteticamente tem, mas quer dizer o seguinte: Bolsonaro é um homem que foi expulso do exército. Bolsonaro é um sujeito que desrespeita todo tipo de pessoa. Mas Bolsonaro, sobretudo, é um ignorante sobre o Brasil. Um ignorante sobre as causas da pobreza brasileira. Um ignorante sobre política econômica. Desculpa. Um ignorante sobre as questões agrárias. Um ignorante sobre relações internacionais. Como é que pode um sujeito que ignora a alma brasileira, que desrespeita a maioria do povo, que se limita a fazer uma luta ideológica como nós estivéssemos na época da Guerra Fria, ter a pretensão de dirigir o Brasil? E, além disso, é um sujeito que defende as ditaduras. Então, é incompatível com um sujeito que defende ditaduras e volta dos militares e golpes e assassinatos e torturas, como defendeu, como atacou a ex-presidente Dilma de maneira absolutamente desrespeitosa no parlamento. Um sujeito como esse não pode ter o apreço dos brasileiros, e não tem o apreço do brasileiro. E só está sendo evidenciado, quero dizer muito claramente, desculpe, porque está sendo bombado pelos meios de comunicação, por esses meios de comunicação que têm interesse na ditadura, que nunca vacilam em apoiar a ditadura, mas não creio que seja um homem com alternativa para discutir o Brasil seriamente. O Gilmar Dias pergunta se o PSOL vai anular as privatizações. O pessoal não tem isso estabelecido, mas é algo que o PSOL tem clareza. O PSOL tem clareza, os políticos do PSOL têm clareza, a base do PSOL tem clareza, a militância do PSOL tem clareza de que essas privatizações não só foram ilegais algumas delas, mas eu quero te dizer muito claramente aqui, Carlos, desculpe, Gilmar, que nós temos três níveis de corrupção. O que sai na mídia é a corrupção do prefeito de Pindamonhangaba, prefeito de Caçador, das pequenas prefeituras que eventualmente têm problemas, de Petrópolis, essas coisas. Isso tem, todos ganham todas as manchetes. Essa corrupção da merenda escolar, isso aí vai ganhando. Já tem um segundo nível de corrupção, que são preferencialmente as privatizações. Ora, vou te dar o um exemplo da Vale do Rio Doce, que você deve saber. A Vale do Rio Doce foi privatizada por 3,1 bilhões no ano em que o faturamento bruto dela foi de 5 bilhões. Isso é ou não é uma doação? É claro. Eu, pessoalmente, acho que a gente tem que rever. Mas isso vai ter que ser discutido no Congresso do partido. Mas o partido tem uma grande sensibilidade para isso, não tenha dúvida. O João Carlos pergunta onde posso encontrar o programa. Primeiro, consulte a página do PSOL, João Carlos, que tem lá um conjunto de proposições do PSOL. O pessoal tem um programa. E nós vamos estar apresentando essa semana uma contribuição, um diagnóstico econômico e um programa detalhado para exatamente incidir na Convenção Nacional do partido com algo mais substancial. O Carlos Henrique Moraes me pergunta qual é a possibilidade de anular a reforma trabalhista. Olha, Carlos Henrique, quero te dizer muito claramente, completa, todas essas medidas que estão sendo tomadas por esse covil de ladrões e que, portanto, são ilegítimas, colocadas por um governo que está sendo acusado novamente pelo Procurador-Geral da República de ser um governo que é corrupto e que, ademais, obstrui a justiça. Essas medidas não possuem legitimidade. E o que eu proponho é muito claro: é que, uma vez na presidência da República, um governo do PSOL e, na eventualidade, um governo presidido por mim, tem que deixar muito claramente estabelecido na campanha que nós vamos convocar referendos para revogar essas medidas, porque elas não possuem legitimidade. Medidas como a pretensa reforma da Seguridade Social e da Previdência Social, ou a revogação das leis do trabalho,
medidas dessa natureza que afetam a vida de milhões e que afetam gerações no futuro, não podem ser tomadas por um Congresso, mesmo que fosse um Congresso legítimo, sem senadores e deputados corruptos, com gente decente. Esse é o tipo de matéria que nós temos que avançar de um conceito de democracia representativa para um conceito de democracia participativa. Isso não pode ficar na mão de um Congresso. Mesmo que fosse um Congresso que tivesse maioria de deputados do PSOL, mesmo que fosse um Congresso com maioria de deputados de esquerda, nós temos que deixar muito claramente estabelecida que matérias que alteram a Constituição e tocam no interesse, na vida, no futuro de milhões de brasileiros, nós vamos ter que consultar a população, todos os interessados, através de plebiscito. E uma dessas questões é revogar precisamente essa reforma trabalhista, que o que não fez outra coisa que revogar direitos históricos, né? Também está aqui como lidar com a ideia do nacionalismo, pergunta do Lucas Amaro. Lucas Amaro, que é um entusiasta da nossa campanha, minha saudação a Lucas Amaro, que nos acompanha sempre, que promove a nossa campanha, que já é um militante da causa. Muito provavelmente o Lucas Amaro não é nem filiado ao PSOL, mas é um militante da Revolução Brasileira. Você veja que os que estão nos escutando têm que ter clareza disso. As formas de participação, se estiverem no PSOL, muito melhor. Nós queremos trazer vocês todos para o PSOL. Que se filie no PSOL, que tenha um compromisso com o PSOL, que analise o nosso programa, que entre no partido para fortalecer não só a nossa candidatura, para fortalecer esse partido, que é um partido fundamental para o futuro do Brasil. E ele me pergunta qual é a ideia do nacionalismo. Você sabe, eu quero dizer o seguinte, Lucas, para todos aqui, que existe um nacionalismo de direita e um nacionalismo de esquerda. Muito claramente. Você veja que um fascista como o Bolsonaro, ele fica flertando com a ideia de defesa do Brasil. Mas ele é um amante das multinacionais. Ele é um amante do investimento estrangeiro direto. Ele é um sujeito que gosta de entregar o Brasil, foi lá nos Estados Unidos agora, bater continência para a bandeira estadunidense. Você veja que hipócrita, veja que cínico, veja que sujeito mentiroso, mente para o povo brasileiro. Se diz nacionalista e defensor do Brasil aqui, e vai lá nos Estados Unidos, vai lá bater continência para a bandeira estadunidense e fazer reunião com banqueiros e com gerentes e executivos de multinacionais, disposto a fazer o quê? A vender o Brasil. E tem o nacionalismo de esquerda. Na tradição brasileira, todos nós que somos contra as privatizações, por exemplo, para empresas estrangeiras, é uma medida nacionalista. Tem um nacionalismo defensivo e tem um nacionalismo que se transforma numa arma imperialista. Os Estados Unidos, por exemplo, são um país profundamente nacionalista e é um nacionalismo agressivo, um nacionalismo que assume a feição imperialista. Lá na Venezuela tinha um nacionalismo que defendia a riqueza nacional. Na Bolívia tem um nacionalismo que defende a riqueza nacional. E nós, no Brasil, tivemos o governo João Goulart, por exemplo, que foi um governo reformista, limitado e nacionalista, que defendia a riqueza nacional. Quem é mais antigo lembra, por exemplo, da importância que teve Leonel Brizola, por exemplo, a despeito de um conjunto de erros, era um sujeito que defendia a riqueza nacional. Então, tem um nacionalismo que é muito importante. Essa reflexão ela é muito mal feita no Brasil, feita com preconceito, feita com ignorância, feita com mistificação. E nós, para nós, o valor do nacionalismo é, por exemplo, valorizar a cultura nacional. Vocês sabem da minha crítica à indústria cultural. Eu sou muito atento ao tema da indústria cultural. A televisão brasileira, as televisões a cabo, etc. Imagine o que é essa juventude com Games of Thrones ou Hearts of Cards. Essas séries gringas que estão tomando lugar do quê? Da nossa literatura, dos nossos roteiristas, dos nossos cineastas, dos nossos atores, das nossas atrizes. Enquanto está se ouvindo isso e vendo essas séries, não está se consumindo a cultura brasileira, a cultura latino-americana, a cultura africana, a cultura árabe, a cultura dos países europeus, inclusive a boa cultura que existe nos Estados Unidos. Então, o nacionalismo ele não é uma arma xenofóbica. O nacionalismo é um meio de defesa dos países periféricos
muito importante diante da agressividade da indústria cultural, da agressividade das multinacionais, dos banqueiros, da diplomacia externa dos países metropolitanos. É muito importante isso para nós. Alex Avancini, grande Alex, companheiro de longa data, está atento conosco, discutindo eventos intelectuais, ele mesmo, um intelectual importante, e ele me pergunta como parir um processo revolucionário sem ter base organizada, já que tivemos duas décadas de deseducação política. Certamente você está falando desse sistema petucano que deseducou. Hoje, numa plenária, na nossa plenária aqui estadual, apareceu esse debate, Alex. Muitos diziam o seguinte, que se a miséria gerasse consciência, o Haiti era um país que faria a revolução. E eu contestei da seguinte forma, se as pessoas melhorassem de vida, levassem maior grau de consciência, durante o petismo, que nós tivemos a menor taxa de desemprego do Brasil, foi durante 4,7, durante o governo da presidente Dilma, o que nós teríamos? O sindicalismo teria lutado pela redução da jornada de trabalho. E o que nós vimos durante o governo Lula? Até as greves mesmo diminuíram. A luta parou. Exatamente isso que você está mencionando. Agora, diante dessa ofensiva de um governo liberal e corrupto, milhões, Alex, acordaram para a política e estão na disputa e não voltam mais para aquele sono eterno. Gente que voltou, mas voltou sob a violência do desemprego, a violência do desespero, da fome, da miséria, da incapacidade de pagar aluguel, do transporte caríssimo e medonho que nós estamos submetidos, das escolas privadas e caras e péssimas. Então, essa gente agora está na luta, milhões estão na luta. E aquele período, que foi um período de uma paz social que, sobretudo, garantiu a paz dos ricos, aquele período acabou. E um processo revolucionário se move com esse despertar. Por isso que eu digo que o processo revolucionário não é emergência de uma guerrilha urbana, nem de uma guerrilha rural. É algo que é milhões fazendo política, milhões despertaram para a política. Estou dizendo que você, como você falou mal do Game of Thrones, você perdeu alguns votos. Bom, aqueles que acham que eu falando mal do Game of Thrones, eu perdi alguns votos, eu digo, eu lamento que tenha perdido, porque é por uma péssima causa, porque é apoiar a indústria cultural dos países metropolitanos e, em geral, desconhecer a cultura brasileira. Cada hora consumida diante de uma televisão, consumindo um produto from United States, vindo dos Estados Unidos, é uma hora que não se consome um autor nacional. É uma hora que se fecha para um novo autor brasileiro. É uma hora que se fecha para o teatro brasileiro, para as artes cênicas brasileiras, para a música brasileira, para a cultura brasileira. Percebe? Então, eu não me incomodo. Eu não me incomodo porque é por uma causa justa. Não tenho problema, não quero figurar como um sujeito bom moço. Eu acho que a política precisa reconciliar-se com a verdade. E eu quero deixar muito claramente estabelecida a verdade. Está aqui a Priscila Alencar, que maravilha saber que ela está nos ouvindo, porque é uma mulher muito lúcida. Eu acompanhei algumas coisas, postagens dela no Facebook, muito, eu diria, muito antenada, e digo isso com todo respeito e admiração. Ela me pergunta qual a posição do PSOL sobre a realização de prévias. É estatutário no PSOL. Hoje os companheiros estavam informando lá e que precisamente nós vamos ter que fazê-las numa disputa. Eu acho isso. Se lograrmos o consenso, muito melhor. Eu vou lutar o tempo inteiro por isso. Laurici Júnior, como combater o rentismo? Bem, Laurice, aqui atuando de forma muito clara. Entre as medidas emergenciais, quero dizer o seguinte. Primeira, fechar a conta de capitais. O que significa isso? Não quero falar no economês aqui. É algo que todo mundo pode entender. Hoje, os capitalistas, os latifundiários, os investidores e a rapinagem internacional podem introduzir e tirar dólares do Brasil. E é isso que nós chamamos de fechar a conta de capitais. Isso não vai mais poder. Por quê? Porque nós queremos fortalecer a moeda nacional. E para ter fé na moeda nacional, nós temos que ter o controle dos capitais. Capital não entra e sai quando quer, como se estivesse na casa da mãe Joana.
Isso acaba. Essa é a primeira questão. Segunda questão, nós vamos ter que fazer a auditoria da dívida que está prevista na nossa Constituição. Porque a dívida é o epicentro desse rentismo que você aqui com propriedade está reclamando, está anunciando como um problema sério. E terceiro, um governo do PSOL, como qualquer governo decente no Brasil, destinado a fazer as grandes transformações que as maiorias precisam, precisa entender claramente que ou toca no problema da dívida no rentismo, ou nós desaparecemos do mapa. Eles nos derrubam. Isso nós temos que enfrentar com muita clareza. E explicar para o povo, convocar rede nacional de rádio e televisão, explicar a natureza das medidas que nós estamos tomando, porque vejam, que coisa mais absurda. Todos os dias os jornais, o rádio, a televisão, manufatura a opinião pública dizendo o seguinte: se nós tocarmos a dívida pública, amanhã não vai amanhecer o dia. As pessoas têm medo. E eu entendo por que elas possuem medo, porque há uma chantagem permanente sobre isso. Agora, o incrível é que nenhum presidente da República chamou cadeia nacional de rádio e televisão para explicar para o povo o tema do câmbio, o tema da livre circulação de capitais, o tema das privatizações, os temas dos swaps cambiais, que é uma vergonha que ocorra, é um roubo generalizado, que só nós economistas, lendo a imprensa especializada, podemos entender. Mas isso eu posso explicar em cadeia nacional de rádio e televisão, tranquilamente. Solicitar isso na presidência da República em 15, 20 minutos, no meio desses programinhas que as televisões colocam, esses programas de origem estadunidense, para consumir produtos de quinta categoria, nós explicamos para o povo isso. E enfrentar o rentismo significa isso. Então, fechar a conta de capitais, fazer auditoria da dívida, mostrando sua origem legal, e fazer uma outra coisa importante: acabar com essa rapina que a União está fazendo com os estados da República, os estados que não estão mais conseguindo sequer pagar salário para o nosso funcionalismo, para os professores, para os médicos, para a segurança, para o funcionário público, etc. Então, isso é o enfrentamento do estratégico do rentismo. E se não fizermos isso, não acontece nada. Qual a possibilidade dos militares intervirem até as eleições de 2018? Quer dizer que nenhuma. Eu escrevi um artigo no meu blog chama O Real Não Se Vê, Blogspot, vocês podem olhar lá. E fiz um artigo a propósito da declaração absolutamente infeliz do general Mourão, que é um general do Exército Brasileiro, que falou numa loja maçônica e, simulando defender o Brasil, defender os interesses dos Estados Unidos. Quer dizer que nem lá nos Estados Unidos existe uma política clara de impor ditadores. Os Estados Unidos estão apoiando esses golpes que aconteceram em Honduras, o golpe que aconteceu no Paraguai, a derrubada de Aristide no Haiti, apoiaram aqui a destituição da presidente Dilma. Eles estão nessa. Mas ditadores não teriam que aplicar qual programa econômico. Se aplicarem o programa liberal que o general Mourão colocou, apresentou lá na maçonaria, um programa que valoriza o capital externo, que abre as fronteiras completamente, livre circulação de capitais, vender o Brasil, aí eles vão precisar matar aqui metade da população. Por isso que eu digo que é completamente inviável, não tem como. Leonardo Moraes me pergunta como fazer uma política industrial. Bom, Leonardo, uma política industrial tem, em primeiro lugar, que enfrentar o rentismo. Não existe possibilidade de política industrial sem enfrentamento do rentismo. Por quê? Porque o Estado está exaurido financeiramente, sem capacidade de investimento. A taxa de investimento do Estado brasileiro é inferior a 14% do PIB, é muito baixa. Uma das mais baixas da história do Brasil, se não for a mais baixa. Então, a primeira questão é enfrentar o rentismo e recuperar a capacidade de financiamento do Estado. Essa é a primeira. Segundo, política industrial significa o seguinte: nada dessa política, feita por Lula e por Dilma, que foi uma política de dar isenções que ajudaram a criar um problema fiscal no Brasil. A origem da crise brasileira é uma crise financeira, não é fiscal. Mas nós temos um problema fiscal. Qual é o problema fiscal? Rico não só não paga imposto, como o governo Dilma, o governo do presidente Lula e o governo do corrupto e liberal Michel Temer,
o que fazem é um conjunto de subsídios extraordinários que, em alguns anos, alcançaram 480 bilhões de reais. Esses mesmos que estão colocando esse rio de dinheiro para linha branca, lembra? Para renúncia fiscal que a presidente Dilma fez, depois se arrependeu, porque gravou um vídeo dizendo que foi um erro. Nesse mesmo momento que o governo estava aliviando a... as multinacionais estavam remetendo lucros para as suas matrizes e esvaziando a taxa de investimento aqui. Então, o terceiro ponto da política industrial tem que atuar na política industrial nos setores de ponta de ciência e tecnologia. E uma política industrial tem que ter um novo projeto educacional para as nossas universidades. As nossas universidades estão confinadas a um academicismo estéril que precisa mudar. E existem forças dentro da universidade interessadas nessa mudança. E a sociedade brasileira precisa de uma universidade necessária. E o centro da universidade é um ensino com rigor e desenvolvimento científico e tecnológico. E o desenvolvimento científico e tecnológico tem que estar vinculado com uma política de natureza industrial muito forte, que nós vamos implementar. E crédito, seja do BNDES, seja o financiamento agrícola do Banco do Brasil, os instrumentos financeiros do Estado brasileiro, não pode se dar, quero deixar muito claro, sem análise de performance, sem ser nas análises estratégicas. Vejam o escândalo. O BNDES apostou na JBS. JBS que tinha o Henrique Meirelles lá, hein? Henrique Meirelles, que foi contratado para dar boa governança, não viu essa empresa no maior esquema de corrupção empresarial que nós temos notícia no Brasil. Que só não é maior porque o esquema da dívida pública é muito maior e não foi investigado. Então veja que de nada adianta fazer política industrial no setor de carnes. Não adianta colocar dinheiro no setor da empresa de Eike Batista, que é no setor de mineração. Nós temos que avançar para aqueles setores de ponta de ciência e tecnologia, que é na tecnologia de informação, que é na nanotecnologia, que é na biotecnologia. E isso sim é que tem que ter um projeto de natureza industrial para a gente disputar a ponta do sistema. Sem o Estado, sem aquilo que eu digo, sem nenhuma arrogância e sem nenhuma pretensão de agredir ninguém. É preciso colocar a canga nos empresários. Empresário só atua com dinheiro público se seguir às riscas as determinações do Estado, senão que se financie no setor privado e façam sua vida. Política industrial não é dar moleza para os empresários, como se fez durante o segundo PNV da ditadura, do governo Geisel, ou como se fez de maneira absurda no governo Lula e no governo Dilma, como se fez de maneira absurda no governo Fernando Henrique Cardoso, e como se faz de maneira absurda, que quase nem existe, no governo corrupto e liberal de Michel Temer. Então, Leonardo, acho que te coloco aqui o caminho do que tem que ser feito, né? O Marcelo Botosso, acho que é isso, como o pessoal pretende superar esse ranço e se conectar com a realidade da classe trabalhadora brasileira? Veja, o PSOL, Marcelo, é um partido novo e é um partido da reorganização da esquerda brasileira, que junto com o Partido Comunista Brasileiro, junto com o PSTU, junto com organizações revolucionárias que se espalhem no Brasil inteiro, estamos saindo rapidamente, com muita tenacidade, com muita clareza, do desastre moral, político, econômico, estratégico, cultural, representado pelo petismo, pelos governos Lula, pelos governos Dilma, por esse consórcio petucano que apodreceu o sistema político. Então, Lula, eu digo sempre, Lula, Fernando Henrique, todos eles, Dilma, todos eles participaram desse sistema de corrupção. O problema do Lula, por exemplo, não é o sítio. Eu digo que essa não é a questão fundamental. Há uma perseguição do juiz Sérgio Moro muito clara, sem provas, querendo incriminar o presidente. A principal corrupção do presidente Lula é ele ter organizado esse sistema político e compactuado com ele durante 12 anos. Então, Lula, Fernando Henrique, Dilma, Temer, são todos responsáveis por esse colapso. Quem colocou Temer lá? Foi o PSOL? Não. Quem colocou Temer lá foi o acordo petista com o PMDB e com força de todo tipo, com o Renan Calheiros. Ontem eu já recebi as notícias. O presidente do Senado já está apoiando Lula. Lá em Alagoas,
É óbvio que quem determina os candidatos do PT, o PT lá em Alagoas é uma sublegenda da família Renan. Você veja como é que está o nível de comprometimento dessa gente com o sistema político. E eles já estão fazendo todas as alianças de novo. Então, quero dizer o seguinte, o PSOL nasceu primeiro com clareza sobre isso. Segundo, o PSOL está fazendo um esforço extraordinário de nucleação, de enfrentar a questão sindical, de se vincular aos movimentos sociais, mas de fazer, sobretudo, ter clareza, que como partido precisa estar arraigado em toda a sociedade brasileira. O nosso Congresso, Marcelo, está avançando nessa direção. E eu quero chamar a tua atenção para que tu olhe com mais carinho, com mais percepção, não pela mídia, mas pelo PSOL da tua cidade. Como é que o PSOL está resolvendo os problemas? Vejam os nossos parlamentares no Congresso Nacional. Veja a combatividade, a limpeza, a interesse da nossa bancada. Veja na tua cidade a independência dos nossos vereadores. Aqui em Florianópolis, por exemplo, entrou um vereador no PSOL que foi expulso. Por quê? Porque votou a privatização de uma empresa pública. O PSOL não vacila nisso, bota para fora, corta na própria carne. Entrou de maneira equivocada e saiu de maneira muito acertada, por decisão do partido. Então, eu quero te dizer que nós estamos cada vez mais vinculados à classe trabalhadora brasileira. Sem um vínculo com a classe trabalhadora brasileira, você tem total razão, Marcelo. Nós não podemos ser um partido da classe média. O PSOL ser um partido que tenha grande influência e penetração na classe trabalhadora. O Bruno França me pergunta se na Revolução Brasileira será fundamental uma revolução cultural. Ah, esse é um tema, Bruno, extraordinário. Um tema extraordinário. Olha, eu quero te mostrar. Eu tenho aqui uma das figuras mais extraordinárias da literatura brasileira. É Lima Barreto, o que eu reputo como o maior escritor do país. O maior escritor do país. E veja que Lima Barreto é um autor quase desconhecido. Eu sei que as pessoas sabem, mas o grande povão tem que saber de Lima Barreto. Tem que consumir nossos autores, tem que conhecer a nossa dramaturgia, tem que conhecer os nossos músicos. Não pode ser só pontões de cultura, que foi experimentado durante as administrações petistas. Não pode ser só isso. Os pontinhos, os pontões de cultura. Nós temos que ter um grande investimento na cultura brasileira, como uma arma de resistência. A Revolução Brasileira é ela mesma, na medida em que as grandes maiorias tomam consciência dos problemas nacionais no terreno da economia, condenando esse sistema político que está aí corrupto, o sistema petucano, esses tribunais coniventes com a corrupção, esses juízes que fazem política à luz do dia e intervindo a favor de um senador do PSDB, como é o caso do senador Aécio, que é uma vergonha nacional, a absolvição dele pelos seus pares, as pessoas que começam a tratar da economia, da política, do Estado, têm que dar atenção para o tema da cultura. E eu gosto dessa expressão revolução cultural que você aqui, Bruno França, menciona. Você sabe que isso tem uma legalidade na Revolução Chinesa. Mas eu quero dizer o seguinte, a revolução é filha das ideias e da cultura. E o primeiro ato de rebeldia é um ato contra as ideias dominantes. E isso já é em si mesmo um ato cultural valiosíssimo, que a gente confunde com política. Mas nós vamos ter que valorizar nossas letras, nós vamos ter que ter um sistema de bibliotecas. O Brasil não tem um sistema de bibliotecas digno desse nome. Os Estados Unidos possuem. A França possui. A Inglaterra possui bibliotecas extraordinárias. Né? Quem não lembra, Karl Marx estudava no Museu Britânico, né? Na biblioteca do Museu Britânico. Quer dizer, tem que ter muito clareza que nós vamos precisar resgatar bibliotecas, uma indústria editorial nacional que pense que o Brasil não tem 30 milhões de habitantes, mas 200 milhões de habitantes. E um projeto cultural significa fazer uma coisa fundamental. Ô Bruno, desculpe aqui que eu tenho que me estender, porque esse é um tema muito caro para mim, pessoalmente. Não porque sou professor, mas porque sou um curioso da literatura, das artes, da cultura. As pessoas têm que conhecer um cineasta como Glauber Rocha. É inacreditável que eu sempre converso com meus alunos e pergunto quem conhece Glauber Rocha. Ninguém conhece.
E quando eu pergunto quem conhece a Xuxa, todo mundo conhece. Isso não pode ser. Então, quer dizer o seguinte, um ato cultural fundamental, o Bruno, o primeiro ato cultural de uma revolução na cultura é acabar com o analfabetismo. É vergonhoso que durante 13 anos de governos petistas, durante quase 4 mandatos, não se tenha erradicado o analfabetismo. A Unesco atestou que a Venezuela, da Revolução Democrática Bolivariana de Hugo Chávez, que é tão detestado aqui, embora fosse um homem de cultura, um homem culto, leitor, leitor de Romain Rolland, leitor de Vitor Hugo, percebe? Eles erradicaram o analfabetismo na Venezuela e distribuíram lá, no dia em que eu estava, inclusive em Caracas, que acabou decretando o fim do analfabetismo, eles distribuíram 1 milhão de exemplares de Dom Quixote de la Mancha, porque da cultura hispânica que eles prezam. É como se nós fizéssemos aqui no Brasil e publicássemos uma obra de Camões, ou colocasse na mão de cada brasileiro um livro de Lima Barreto, qualquer um dessas coisas do reino de João Bom. Ou, olha aqui, outro que está aqui na minha mão. Marginália, escritos, ou as crônicas de Lima Barreto sobre o Rio de Janeiro, do meu amado Rio de Janeiro. Então, o tema da cultura é fundamental, mas para isso as pessoas precisam ler. A taxa de analfabetismo do Brasil é violentíssima. E se incluímos aí o analfabetismo funcional, é maior ainda. Então, o primeiro ato de uma revolução cultural é ensinar o nosso povo a ler, erradicar o analfabetismo, tal como fez Cuba, como fez Venezuela. E como fez a Bolívia? Que vergonha para nós, hein? Um país desse tamanho, que vergonha para o petismo e para esse sistema petucano, que sequer erradicou o analfabetismo. E sem a pessoa ler, ela não entra no mundo da cultura, Bruno. Então, queria te deixar aqui muito claro. O Robson Souza menciona. Estou com um pouco de rinite aqui. Porque hoje ocorreu uma coisa fundamental. Nós estamos com frio aqui no sul. Quero dizer, sobretudo aqui, nós temos já mais de 200 pessoas assistindo, discutindo. Vai chegar a 0 grau. E aqui vai chegar 0 grau essa noite, a previsão. Então, estou aqui com um pouco de rotina e um pouco rouco já também, fruto do nosso congresso aqui. Mas o Robson Souza pergunta como lidar com a bancada no congresso. E esse tema eu queria dedicar alguns minutos com mais atenção. Robson, o petismo, esse sistema petucano, criou a ideia de que, uma ideia estranha, que é o presidencialismo de coalizão, que é uma forma de sabotar o nosso presidencialismo, uma sabotagem do nosso presidencialismo. E criou a ideia de que, sem maioria no Congresso, um governo não faz o que tem que fazer. Sabe o que é a lição da história, o Robson? Precisamente fazendo a maioria no Congresso, o governo não faz o que promete para o povo. Porque começa a negociata com um senador corrupto, com um deputado ladrão, com gente que chantageando o governo todo o tempo. E nós vamos ter que fazer uma coisa muito clara: respeitando o Congresso Nacional, respeitando as instituições, mas colocando muito claramente que o governo não se dobra para uma maioria adversa no Congresso. E que nós vamos convocar o povo para fazer grandes manifestações em Brasília, grandes manifestações nas capitais dos estados, defendendo o programa de transformação que nós prometemos ao povo. E quero dizer o seguinte: a maioria desses deputados nunca foi enfrentado. Porque, além de corruptos, são medrosos, são covardes. Mas mais covardes e medrosos foram os governos, que pactaram com essa gente em nome de interesses estranhos. Iam, defendiam uma campanha, prometiam fundos imundos, e depois iam negociar com aquele covil de ladrões. Deu no que deu. Não só negaram aquilo que prometeram, veja a presidente Dilma. Veja a tragédia da presidente Dilma. Uma mulher que foi, no passado, uma mulher de grande valor na luta contra a ditadura. Uma mulher que eu reputo quase uma heroína.
na resistência à tortura, na prisão, e que na presidência da República foi de uma covardia completa. Não foi capaz de convocar o povo para defender seu mandato. A gente tem que dizer claramente isso, que ela acabou com o seu currículo, ela própria. E veja, e se ela tivesse convocado o povo, eu mesmo, que era um opositor do seu governo, teria que ir para a rua para defender o mandato da presidente. Se ela não tivesse feito um acordo com José Serra para entregar o pré-sal e convocasse todos nós para manifestações no Brasil inteiro, num domingo, eu sairia na rua para defender o pré-sal, mas ela fez um acordo com José Serra e fez esse sistema que está aí, que entregou o pré-sal para as multinacionais e debilitou a Petrobras. E agora o governo Temer colocou esses banksters, que é a mistura de banqueiro com gangster da finança, no controle das empresas, do Banco Central, no Ministério da Fazenda e na Petrobras. Então, quero te dizer o seguinte, um governo respeita o parlamento, mas respeita o parlamento mantendo sua independência. E chamando o povo, de novo, a opinião pública, disputando a opinião pública, colocando o povo contra o parlamento, quando o parlamento não responde aos anseios populares. Porque não é só o governo que tem que honrar com a sua opinião. É também o Congresso Nacional que, para se dizer digno de representar a vontade popular, não pode. Eu vou te dar um exemplo. As pesquisas mostraram que mais de 90% são contra a reforma da Previdência. E o Congresso está fazendo. O que um governo legítimo teria que fazer? Convoca o povo e derrota o Congresso. Não é fecha o Congresso. Derrota politicamente o Congresso. Chama uma grande marcha em Brasília com 2 milhões de pessoas. Eu quero ver se esses deputadinhos, senadores, corruptos, ladrões, covardes, vão enfrentar a opinião pública de um governo que não tem medo de convocar o povo. Veja que é uma coisa relativamente simples, que outros governos fazem na América Latina e até mesmo nos países centrais, convocar o povo. O Gabriel Deslandes, que é outro assíduo frequentador da nossa página, manda meu abraço, me pergunta se eu acho possível uma candidatura do Luciano Huck. Olha, isso é uma forma de ganhar apoio popular para um projeto liberal. Eu quero dizer o seguinte, o liberalismo no Brasil é de uma pobreza gigantesca. Né? Veja, só existe a possibilidade de ventilar nomes como um apresentador de programa de televisão, sem nenhum preparo para a vida política, se não sabendo nada de economia, nada de Estado, nada de instituições, nada de relações exteriores, um sujeito que não conhece o Brasil, exceto para, em grande medida, traficar com a dor da população. Percebe? Porque aquele programinha que tira lágrimas de muita gente boa de classe média, é um programinha que é um deboche com a pobreza das pessoas que pensam que pode, por um ato de sorte, melhorar a vida. Então, eu quero dizer que não se trata de um sujeito que pode vir para o mundo da política, mas só é ventilado porque o sistema político é corrupto e fracassou. É por isso, percebe? Só se ventila esse tipo de gente, esse tipo de pessoa, e não vai aqui nenhum desrespeito pela pessoa de Luciano Huck, né? Nenhum desrespeito a ele como pessoa, nem o conheço. Agora, faço um juízo muito crítico do programa de televisão dele, e mais ainda se ele vier para o mundo da política, porque vem instrumentalizado de coisas que ele não sabe, que ele mostrou historicamente não sabe. As poucas vezes que ele falou em entrevista, mostra-se completamente despreparado para um desafio dessa natureza. E nós temos que dizer as coisas com clareza. É a crise de um sistema podre e incapaz de se renovar que faz com que nomes dessa natureza possam ser ventilados. Meus queridos, nós já estamos aqui quase com uma hora de programa, nós vamos ficar mais uns 20 minutos. Tem aqui eu estou com uma quantidade, olha aqui, de perguntas que só nos gratifica.
Não posso, evidentemente, responder a todos. Quero agradecer os acessos de todos vocês. Magnífico, foi para mim aqui muito gratificante. Vou responder mais algumas questões que são relevantes, que continuam pegando. Segue crescendo o número de pessoas que está acessando. Queria responder para o Gustavo Pedro, se existe uma burguesia nacional com a qual poderia se alinhar para tocar a política industrial. Olha, desde 94, de 94 até hoje, a participação da indústria nacional, a indústria brasileira, produtora de mercadorias, foi diminuindo de 26% do PIB para 8% que é hoje. A burguesia, essa burguesia industrial, Gustavo, ela fez assim, ó. Ela é uma coisinha de nada. E é por isso que o Estado agora assume um protagonismo muito maior. E é tal como é lá na China, e é tal como é nos Estados Unidos. O Estado orienta, é o Estado que orienta o desenvolvimento capitalista. Só na cabeça desses liberais ideológicos, religiosos, que ficam pensando que o capitalismo funciona sem Estado. Quando eles dizem para tirar o Estado da economia, eu apoiaria porque o capitalismo cairia no outro dia. Mas o que aconteceu em 2008 nos Estados Unidos? Quando teve a quebradeira dos bancos, quem salvou os bancos lá? George Bush, um republicano liberal, que ficou pregando durante todos os seus anos da presidência que a economia, que o Estado não devia intervir. E quando a Chrysler e a General Motors quebraram, quem, por acaso foi uma solução de mercado, os liberais todos calaram a boca, esses cínicos. E o que fizeram? Apoiaram as medidas restauradoras lá do George Bush, que não tinha dinheiro, nem Clinton, para fazer um sistema de seguridade para os estadunidenses, mas tinha dinheiro para colocar 3 trilhões de dólares para salvar os monopólios. Então, a burguesia industrial aqui é uma força entreguista. Se existem setores, todos esses são setores marginais, muito pequenos, incapazes. Veja como os empresários brasileiros apoiam um programa de estabilização que conspira contra a indústria nacional. O Plano Real teve o apoio completo da burguesia brasileira. E na medida que o Plano Real ia passando, a burguesia industrial ia morrendo. Veja que burguesia despreparada. Veja que empresários sem cabeça, sem futuro, sem pensar no país. Por isso que esse é um assunto dos políticos, é um assunto nosso. É um assunto dos partidos. E a esquerda tem muita clareza sobre isso. Tu sabe que rolou rios de tintas sobre a questão da burguesia, né? O Júnior Rezende coloca uma questão importante. Como conciliar uma agenda industrial nacionalista com a necessária agenda ambientalista? Opa, a questão do meio ambiente é muito importante. Hoje eu tive aqui em Florianópolis um grande debate com o nosso vereador Marquito, que é um homem do ecossocialismo, e que nós temos que incorporar isso. Isso já é uma agenda incorporada no PSOL. Precisa ter muito mais consistência. Eu confesso aqui que demorei para entender isso, mas não entendi agora, não, quando entrei no PSOL, não. O tema do caráter destrutivo do capitalismo na relação homem-natureza eu aprendi com Marx. Não é uma novidade para mim. E o tema do ecossocialismo mostra que, por exemplo, nós não podemos ter um padrão alimentar. Aprendi isso com meu amigo Gilberto Vasconcelos, com Antônio da Silva Mello, o médico, que mostrava claramente o seguinte. Nós temos um padrão alimentar atravessado pelo veneno. Isso não pode continuar. A agricultura brasileira, mesmo a agricultura familiar, tem que sair do agrotóxico. O agro não é pop, o agro não é tech e o agro não é tudo. O agro é, sobretudo, tóxico. Envenena nossas famílias, envenena nossos rios, faz a transgenia, aumenta a dependência tecnológica, porque nós pagamos royalties. De tal maneira que esse agrotóxico tem que ter. E nós precisamos, então, uma agenda ambientalista, que é aquela dos seringueiros do Acre, de Chico Mendes, de Chapuri, etc., mas é também aquela que muda o padrão alimentar. E não só critica, e vamos eliminar o latifúndio, como na agricultura de natureza familiar, que coloca na mesa do brasileiro 72%, 73% de tudo que nós comemos, tem que ser uma comida saudável fora do veneno.
para recuperar as nossas culturas nativas, nossos cultivares. Isso tem que mudar tudo. Mas o Ministério da Agricultura não pode ser essa agência do latifúndio, dos fazendeiros. Tem que ser o Ministério da Agricultura e do Bem-Estar Social, da saúde do brasileiro. E é um desafio, e só pode ser feito dentro de um marco em que nós tenhamos controle do tema industrial e do que você está chamando aqui uma indústria nacionalista. Neto José, quais as benesses do modelo unicameral que você defende? Isso aqui é muito importante. Eu quero dizer o seguinte. O nosso sistema é um sistema bicameral. Câmara, deputados e Senado. Esse sistema é uma imitação do modelo dos Estados Unidos. Agora imagine você, Neto José. Você vota para o senador. E você vai encontrar esse senador de novo daqui a 8 anos. É uma eternidade. Você tem um filho hoje, e você vai voltar a se encontrar com o teu senador quando ele tiver 8 anos. Imagine o que é isso. Então, eu defendo, e estou colocando no partido, em todos os debates, estou colocando que nós precisamos fazer um congresso unicameral. Primeiro, restituir a representação dos estados. Não pode estados ter uma representação como nós temos hoje. Segundo, acabar com o Senado, extinguir o Senado e fazer um congresso unicameral. Pode ser com esse número de deputados e senadores, inclusive, isso é tudo para discutir. Mas o que não pode é ter Câmara e Senado. Tem que fazer um congresso unicameral. Porque o Senado está colocado aí para tornar mais impermeável a vontade popular. Eu falo, por exemplo, com os senadores. Eu falei, todos sabem que o senador Roberto Requião é um grande amigo. E eu vejo a dificuldade que eles estão lá. Vocês que veem outros senadores que estão contra o governo corrupto e liberal de Michel Temer, você vê que isso é uma bancada muito pequena tentando fazer alguma coisinha lá, que aquilo está dominado. Está dominado pelos grandes capos da política. Os chamados... As cobras criadas da política, elas vão todas para o Senado. E é um bloqueio impossível de aprovar. Quando a gente consegue, pela pressão popular, aprovar alguma coisa na Câmara, que é mais aberta, um pouquinho mais aberta a sensibilidade popular, no Senado não tem conversa. E aí eu quero dizer o seguinte, isso só pode ser decidido por plebiscito. Isso não é decreto do presidente, isso tem que ser aberto, e nós vamos discutir isso como uma das grandes reformas da Revolução Brasileira. Cibele Miranda, minha querida Cibele Miranda, falar sobre os direitos da mulher no Brasil, que é um tema decisivo, né? As mulheres, em primeiro lugar, as mulheres estão em luta no Brasil. Há um grande despertar da luta feminista que tem feições diferentes. Tem uma luta feminista que acha, que considera que pode garantir seus direitos no interior do sistema capitalista. E pode, inclusive, garantir seus direitos no marco de governos conservadores. Eu não acredito nisso. Agora, existe um outro feminismo. Um feminismo de raiz muito mais profundo, muito mais radicalizado, de concepção socialista. Um feminismo vanguarda. Um feminismo que entende que tem conquistas das mulheres que podem ser obtidos aqui, como o voto feminino, por exemplo. Que podem ser conquistados aqui, como os direitos de saúde, uma política reprodutiva que atenda aos interesses das mulheres, em primeiro lugar. Mas que sabem que uma emancipação completa da mulher só pode ser feita quando ela se livrar do sistema capitalista. Esse feminismo é aquele com quem eu mais dialogo, com quem eu mais tenho apreço. E que é um feminismo que sabe que combina lutas imediatas, aqui e agora, na prefeitura, no governo do Estado, na política pública, na presidência da República, com uma luta estratégica para tirar o homem e a mulher da opressão do capital. Tal como a extraordinária líder negra e mulher, Angela Davis, lá nos Estados Unidos esse ano, terminou seu discurso naquela gigantesca marcha das mulheres, dizendo que nunca se esqueçam da mãe de todas as opressões, que é a exploração capitalista.
Então, quero dizer que as mulheres estão em luta. O nosso partido, por exemplo, nós vamos ter que superar, inclusive, isso, né? No partido, hoje, nós temos um sistema de cotas. E é muito difícil, às vezes, cobrir essas cotas com a presença feminina. Mas hoje nós temos mulheres no Brasil de extraordinária valia. E sempre tivemos, diga-se de passagem. Mas hoje elas são muitas. Já não pedem mais licença para fazer política. Já estão atuando de maneira desinibida. São líderes extraordinárias. E nós sabemos, como a experiência já demonstrou, que não basta ter uma reitora mulher, que não basta ter uma presidente mulher, que não basta ter uma governadora mulher, que não basta ter uma presidente da Corte Suprema mulher. Isso é tudo importante. Isso é um sinal do tempo. Mas é preciso ter uma presidente de uma Corte Suprema que decida a favor das mulheres e da maioria do nosso povo. Uma reitora que seja lúcida, que enfrente os problemas. Uma governadora que não simule ser um papel de uma mulher que atende os interesses da maioria das mulheres sem não tocar nos problemas centrais. Quais são os problemas centrais? O problema da saúde pública e do aborto, por exemplo, que é um tema que a gente não pode brincar, que já foi solucionado em alguns países latino-americanos como Cuba e que tem que ser uma decisão da mulher, que nós temos que fazer uma luta aqui agora, já, nesse momento, para garantir seus interesses imediatos das mulheres agora, que elas decidam sobre o seu corpo. E que o Estado garante, tal como garante lá em Cuba, o direito da mulher abortar com assistência médica, com os cuidados devidos e sem criminalização nenhuma da sua decisão. Então veja que o tema da mulher é um tema multifacetário, é um tema da participação política, é o tema da Revolução Brasileira, dos direitos reprodutivos agora, do mercado de trabalho, são questões cruciais. Então é algo que já está em curso. É por isso que eu digo que a Revolução Brasileira está em curso, porque tem um feminismo vigoroso no Brasil, cada vez mais crítico, cada vez mais exigente, se afastando da pauta burguesa. Eu digo sempre, tem um feminismo burguês e tem um feminismo socialista, libertário, um feminismo que atravessa todos os dramas da vida econômica, política, social, cultural do Brasil, afirmando a autonomia, a soberania e a independência das mulheres. Meus queridos, quero agradecer imensamente a audiência de todos vocês. Essa foi uma primeira experiência. Quero dizer que domingo que vem nós vamos fazer uma segunda. Quero fazer uma convocatória para todos vocês. Aqueles que são militantes do PSOL, que organizam nos seus estados os comitês em favor da nossa candidatura, como está ocorrendo, por exemplo, em São Paulo, um comitê paulista para a nossa pré-candidatura, que é o primeiro que nasce, fico muito gratificado que esteja nascendo em São Paulo, com companheiros de extraordinário valor, alguns, inclusive, que não são militantes do PSOL, outros que estão entrando no partido. Quero fazer uma convocatória para que venham para o PSOL, fazer um partido que cada vez dignifique mais o socialismo e a liberdade, que venha fortalecer esse partido para tornar um partido de lutas, um partido que encarne a Revolução Brasileira, um partido que supere esse pragmatismo típico do sistema petucano corrupto, um partido que mostre que é preciso ter um sentido de vanguarda sem se afastar do povo, um partido que entenda que a luta econômica, política, cultural, por direitos imediatos, da comunidade LGBT, do nosso povo negro, das mulheres, dos trabalhadores da cidade e do campo, da soberania nacional, da soberania alimentar, por um outro padrão de reprodução da vida social no Brasil, encontre no PSOL o partido que abrigue todas essas causas e que encabece a Revolução Brasileira. Quero convocá-los para essa grande tarefa e que você, na sua cidade, aí no seu estado, se incorpore através das redes sociais nos círculos que nós estamos fazendo, para discutir o programa e o apoio à nossa candidatura, para apresentar no Congresso Nacional do Partido, 1 a 3 de dezembro, contribuir com o partido para nós ter um programa forte, um programa não só viável, mas um programa lúcido, que elucide, portanto, as grandes dramas, os grandes dramas, as grandes questões da Revolução Brasileira.
contribuam com a nossa pré-candidatura, nos fóruns partidários, discutam nos sindicatos, nas associações de moradores, nos movimentos de todos os tipos no Brasil, de norte a sul do Brasil, e contribuam conosco nessa caminhada. Estou muito gratificado pela presença de todos vocês, muito animado. Às vezes o cansaço bate, mas o afago na alma, o recado pelo Facebook, o recado pelas redes sociais, sempre renova a nossa energia. Estou muito satisfeito, com o acolhimento da nossa pré-candidatura dentro do PSOL, em primeiro lugar, com o entusiasmo dos companheiros, soldando uma aliança cada vez mais ampla dentro do partido, respeitando todas as posições que discordam da nossa pré-candidatura, que discordam de pontos do nosso programa, que não postulam a Revolução Brasileira, mas que estão honestamente lutando para mudar a vida no Brasil, a vida dos trabalhadores, da maioria da população, da nossa juventude, e convocá-los o tempo inteiro para que tomem iniciativas aí. Conjunto com a nossa coordenação, tem uma equipe inteira na nossa página. Eu não estou lá diretamente atuando, mas eles têm toda a autoridade, têm a visão do processo e estão fazendo isso. E o apoio de vocês é decisivo. A Revolução Brasileira é um processo que só pode ser realizado com a participação de milhões. Não é uma obra de iluminados, não é uma obra de teóricos, nenhuma revolução foi. Todas elas foram com ampla participação popular. Agradeço imensamente a audiência que tive aqui. Vamos voltar domingo que vem com inovações aqui nessa conversa e apresentando já também aspectos do nosso programa. Na edição do domingo que vem, eu quero apresentar aqui os eixos de uma contribuição que estamos dando para o PSOL e divulgando nessa semana ainda. E também aqui, acompanhe pelo nosso Facebook, pelo Twitter, pelo Instagram, por todos os mecanismos, que eu também não estou diretamente envolvido, mas tenho uma equipe que faz isso e que me passa os recados essenciais e que acompanha os nossos eventos no Brasil inteiro. Eu vou estar em Cascavel, vou estar em Pelotas, estarei no Rio de Janeiro, estarei em São Paulo, estarei em Pernambuco, Porto Alegre. Tem uma agenda que a gente vai divulgando. É um prazer estar com vocês, ter o contato direto. Não vacilem de nos buscar, não vacilem de tomar iniciativas, não vacilem de fazer sugestões, não vacilem de discutir o programa do PSOL, não vacilem de participar da Revolução Brasileira. Um grande abraço a todos vocês e até domingo que vem.